Olá, queridos e queridas licantropos. O lobisomem é ou não é protetor e guardião da natureza? Vocês vão saber nesse vídeo. Então, por favor, deixem o like e inscreva-se no meu canal. Também compartilhem muito vídeo. E vamos para o vídeo. Muitos dizem que lobisomem é um monstro assassino que tem prazer em matar pessoas e animais, só que a visão do lobisomem é bem distorcida. Na realidade, é bem ao contrário, já que se confundem com lobisomem demônio. Os lobisomens são bem antigos, tendo milhares de anos de existência. São ditos como uma das forças da natureza, em resposta ao desrespeito com ela. O lobisomem seria uma representação da reação da natureza, a destruição dela causada por pessoas irresponsáveis. Geralmente, lobisomens são extremamente territorialistas e não gostam de serem invadidos por pessoas. Perceberam que a maioria dos relatos de lobisomem acontecem em florestas e não cidades. Mesmo em sua forma de monstro, ele cuida de seu território contra invasores que tentam destruir lá, então protege muito bem seu domínio. Talvez não eles que sejam o problema, e sim nós mesmos. Então esse foi o vídeo. Um abraço para vocês, licantropos.